E aí galera, tudo bom? Esse é mais um vídeo meu aí, ó. Tem o meu Corolla aqui, ó. É o modelo Brad, né? Brad Pitt 2007, modelo 2008 Geoflex, né? A última versão dele. E eu tô com um barulho na roda do lado esquerdo, dianteira. E esse barulho, ó, vê se vocês conseguem ouvir, ó. Esse barulho incomoda bastante. E esse barulho é o defeito que tem no pino deslizante da pinça de freio, né? Eu troquei as pastilhas, como eu não sabia, não fiz a lubrificação dele. E agora ele começou a fazer barulho, né? Pode ser por desgaste ou por falta de lubrificação. Para fazer isso a gente temos que retirar a roda para fazer a lubrificação correta, ok? Eu vou pausar aqui e já eu continuo. Então galera, aqui já sem a roda, né? Sem a roda não dá pra perceber muito. Mas se você pegar na pinça aqui, ó, tá vendo o barulho? Ela faz um barulhinho aí. Então a gente temos que soltar esse parafuso aqui, ó, parafuso 12 mm e esse outro aqui, ó, certo? Vamos soltar esses dois parafusos e retirar a pinça. Aí pessoal, voltando, né, já com a pinça de freio, né, só toma cuidado para ela não ficar pendurada. Tentar achar uma posição aqui, ó, tá vendo? Enroscadinho aqui no amortecedor, para não ficar forçando o flexível do freio. Então, com o pino aqui, ó, esse aqui eu já tirei a coifa, né? Vou mostrar esse daqui, ó. Ó, você dá uma puxadinha aqui, ó, e com a mão mesmo aqui, ó, você puxa, cara, tá vendo? Ó, você puxou, aí você vem e saca o pino. Esse é o pino. Ó, o meu a graxa virou um óleo já, tá vendo? Então pode ser que tá gasto o pino. Pode ser que tá gasto o cavalete, né? Que é essa peça aqui, ó. Caro pra caramba. E o mais comum problema é o pino, né? Que ele tem essa bucha aqui, ó. Só na parte de cima, né? Que é aqui em cima. Esse de baixo aqui é um pino comum. Então, vamos pegar, deixar ele aqui, ó. Cantinho. Vamos puxar o outro também, ó. Puxou. Ó, percebe que ele não tem o pino. Aí eu vou fazer a limpeza deles, só com pano mesmo, né? Vou parar o vídeo aqui para não ficar muito grande. A coifa, pessoal, ó, depois do pino tirado, você só dá uma apertadinha nela aqui, ó, dá uma puxadinha, ó. Já saiu, ó. Aí a gente faz a limpeza, né? Essa coifa eu já fiz a limpeza na interna, né? Não dá pra ver bem, mas tá limpinha. E o pino, realmente o pino tá com um pouco de desgaste, tá vendo? Correto, ele era pra estar todo amarelinho assim, né? Ele tá gasto, né? Então mesmo assim vamos dar uma lubrificada e isso vai melhorar um pouco, né? O outro também, né? Ele tem esse orifício dele aqui, né? Uma parte plana. Vocês percebem que ele também tá um pouquinho gasto também. Tá vendo? Tá um pouquinho gasto, né? O carro é 2007, 2008, né? Então tá com 117 mil. E começou agora a apresentar esse barulhinho na roda do lado esquerdo. Mas vou fazer já do lado direito e nas duas traseiras também, esse mesmo procedimento. Beleza? Então galera, aqui ó, para lubrificar, eu dei uma pesquisada na internet e muitas pessoas falam muito bem dessa graxa, ó, graxa especial para rolamentos multiuso. Então vou usar essa daqui para fazer a lubrificação, correto? Assim o pino, ó, lubrificadinho, certo? Vamos introduzir lá. Já coloquei as coifas.
As coisas é só você colocar ela até o ladinho certo dela, né? Você coloca, dá uma apertadinha e ela já entra pra dentro já. Olha lá, galera, o pino aqui, ó, já colocado. Ó, vê, ó, tá trabalhando perfeito, né? Ó, folga tem um pouquinho, sim. Então, eu acredito que o problema aqui tá mesmo realmente tá no pino e também no cavalete, né? Que é essa peça aqui, né? Pode ser que o furo aqui do cavalete aqui tá um pouquinho já gasto já. E o ideal é a reposição mesmo dessa peça, né? Mas vou ver como é que fica. Agora vamos montar a pinça de novo. Aí, galera, a pinça já tá no lugar já. Aquele barulhinho acabou, né? Vamos ver andando, né? Como é que vai ser. E uma dica importante é: tome cuidado para não passar a mão, pôr a mão com graxa no disco. Caso pôr, lava com sabão bem lavado, porque já sabe, né? Graxa ou óleo com freio não combina, né? Então é muito perigoso isso daí. E é isso daí, galera. Agora é só montar a roda e repetir o mesmo processo em todas as rodas, né? O procedimento são todos iguais. Espero que tenha ajudado aí. Se vocês gostaram, dá um joinha aí para ajudar nós. Ok? Muito obrigado, hein?